Difusora Jovem Pan Sat, 67 anos de jornalismo e credibilidade. Neste ano nós temos eleições para deputado estadual, federal, senador, governador e presidente da República. E vem aí! Muita coisa sendo prometida também pela internet. Eu vou começar com o jornalista Plínio Teodoro, que ontem fez aniversário, registramos aqui no nosso Difusor Acontece. Ele é o editor do portal JJ e está na ponta da linha para falar com a gente. Quando a gente vê a página oficial de um político, ali só tem coisas que ele entenda e que sejam boas para ele, que ele sabe que são boas só para ele. Agora, como é que a gente vai saber se ele está falando a verdade ou não? Onde é que tem um site bom? Justamente. Então, vamos começar falando de um mais simples, que é para a gente ver os deputados federais, né? A gente tem aí um site, que é o site oficial da Câmara, né? É www.câmara.leg.br. Também, se a gente colocar www.câmara.gov.br, ele também cai nesse endereço. O que é importante a gente dar uma olhadinha lá? Então, a gente tem muitos candidatos aí que estão, na verdade, já são deputados eleitos que vão concorrer a um novo mandato. E como é que a gente sabe se ele realmente fez um bom mandato? Lá na página tem, bem lá em cima, tem uma lista dos deputados federais, né? Vamos pegar aqui, que nem eu tô acompanhando junto contigo aí, tem o que é o Acelino Popó. Acelino Popó é aquele boxeador, né? Isso, baiano. Baiano, justamente. E tem um site também chamado Transparência Brasil, esse é mais conhecido, esse já, não de oposição, mas de fiscalização a partir de, talvez tenha até algum político envolvido nesse site que seja de oposição, mas até onde eu sei, ele é transparenciabrasil.com.br, ele é coisa de gente que pleiteia ou quer e luta por um país melhor com mais transparência, daí o nome do site, né? Esse projeto Transparência Brasil é bem interessante também, ele é paralelo, na verdade, né? Ele é de uma ONG chamada Transparência Brasil mesmo, e ali tem, é interessante a gente notar também, que a gente tem uma partezinha bem lá em cima chamada As Claras. Esse asclaras.org.br é onde são lançadas as contas, principalmente dos políticos os gastos de políticos durante a eleição, né? Então a gente pode ir lá buscar por cargo, né? Tem prefeito e vereador em São Paulo, nas grandes capitais, a gente pode buscar por estado, e eles vão fornecer dados de quanto esses candidatos gastaram, né? A gente tem aqui, por exemplo, algumas doações, logo na página inicial das Claras, né? Dos candidatos que receberam, né? Isso na última eleição. A gente pega aqui que nem o prefeito de São Paulo, Fernando Haddad, que teve mais de 5 milhões de votos, ele teve de receitas aí 40 milhões aí, né? Na eleição dele, e que veio do comitê mais de 3 milhões, né? E daí, esses dados são das doações em relação à eleição municipal de 2012, né? Uhum. É do José Serra, do Eduardo Paes, que é no Rio de Janeiro. Então a gente pode filtrar isso por político, por cargo, né? E a gente saber, porque é interessante também que a gente sabe até quem são os doadores, né? Da onde veio esse dinheiro. Se a gente for fazer uma pesquisa, um pente fino, a gente acaba sabendo quem são os doadores. E geralmente, a gente no Brasil tem um certo receio de se falar em lobby, mas todos os políticos que estão lá, ou seja, na Assembleia, no Congresso, eles representam um determinado setor, né? Uhum. Esse setor... Da bancada evangélica. Facilmente por quem doa, né, Adilson? A gente vê lá uma indústria de armas doando uma grande quantidade a um determinado político, a gente sabe que esse político vai defender realmente os interesses desse setor, né? Plínio Teodoro, editor, jornalista, editor do portal JJ, falando conosco. Difusora Jovem Pan Sat, 67 anos de jornalismo e credibilidade.